E a Hora do Alérgico é um espaço onde eu vou trazer para você esclarecimento sobre a realidade de um tutor de animal alérgico e por que você consegue controlar crises sem usar nenhum tipo de medicação. É um quadro poderoso. Se você não me conhece, está chegando aqui porque acionou esse propósito esse ano na sua vida, eu sou Thaís Brown, sou dermatologista veterinária e expert em controle de crises. Planejamento, os bons hábitos para cuidados dos nossos pequenos alérgicos. Tá, tutor? Então, o planejamento, ele é uma ferramenta extremamente poderosa que no ano de 2021 eu tive o prazer de aprimorar. Sim, eu sou tão humana quanto você e sempre estou buscando novas maneiras de otimizar a rotina de um tutor que tem, né, na sua rotina de casa um animal alérgico. Eu, além de ter esses títulos aqui, também sou tutora comum. E antes de criar esses títulos aqui, eu era uma tutora que nem você. Por isso que hoje eu sou dermatologista veterinária e por isso que hoje eu sou expert em alergia. O meu maior problema era um bulldog inglês chamado Benjamin. Foi o meu filho do coração. Ele era um alérgico extremamente crítico. Nossa, difícil, viu? Cansativo, era isso. Mas eu peguei essa problemática, esse desafio, e em vez de eu fazer o quê? Sentar lá e baixar a cabeça? Não, eu resolvi aprofundar os meus estudos e hoje, graças a isso, eu tenho a oportunidade de te mostrar que você também consegue e de uma forma muito simples, mas precisa de dedicação. Então eu tive o prazer esse ano, ano passado, de entender o poder do planejamento de bons hábitos, porque não é simplesmente a gente virar e falar, ah, eu quero bons hábitos. Não, eu preciso de um planejamento, eu preciso traçar uma rota, que eu vou te explicar aqui como é que você vai fazer. Essa rota, ela vai te orientar, te guiar. E se você precisar de pequenos ajustes e pequenas mudanças, com a rota pré-definida, fica fácil e claro você realinhar. Se você não visualizar nada, vai ficar impossível você entender como é que resolve essa situação que você está passando agora. Então, o que é planejamento? O planejamento de bons hábitos, né? Não é simplesmente o planejamento. Eu vou dividir em duas partes isso. A primeira, doutor, é a palavra planejamento em si. Então, ela é uma ferramenta administrativa que vai te possibilitar fazer exatamente isso que eu acabei de falar. Avaliar os teus caminhos e reavaliá-los quantas vezes for necessário. O planejamento, ele faz isso por ti. É exatamente isso que o tutor precisa saber e entender para ele chegar ao controle de qualquer crise, de crises alérgicas, de crises por outras doenças que manifestam problemas na pele. É planejar, é visualizar e ter a possibilidade de realinhar quantas vezes for necessário. Por que que o planejamento é importante na vida do tutor que tem um animal alérgico? Porque o animal alérgico, ele não tem um padrão. A gente tem sintomas característicos, a gente tem gatilhos esperados, tipos de alergia pré-definidos, mas a gente não tem um padrão porque cada pequeno é pequeno. O Benjamin tinha atopia, tinha alergia alimentar e tinha dermatite apicada. Ele tinha os três tipos de alergia. Os gatilhos de crise dele: produto de limpeza, perfumaria de pet, secador de cabelo irritava demais a pele dele. Enfim, muitas coisas tinham. A Lala Maria também tem dermatite atópica, e a Lala Maria também tem dermatite apicada, e a Lala Maria também tem alergia alimentar. Só que a alergia alimentar dela é diferente do Benjamin. O Benjamin tinha uma alergia à proteína hidrolisada, o Benjamin tinha basicamente tudo que tinha glúten, tudo que tinha trigo. A Lala não, é só a carne suína. Como é que eu vou descobrir isso na minha vida? Como é que o tutor vai descobrir isso na vida dele? Organizando o planejamento. Ele tem metas para cumprir. Eu tenho que descobrir o tipo de alergia que o meu animal tem. Eu tenho que descobrir os gatilhos que ele entra em crise. Quais são os caminhos que eu devo tomar para chegar a essa resposta que eu preciso? E para você fazer isso, chegar de um ponto a outro, você precisa estabelecer uma rotina de testes. Então, tudo tem que estar ali, ó, embaixo do olho do tutor.
o que está acontecendo com a pele, o que está rolando nesse teste, qual é a resposta que está sendo avaliada. Tudo isso conta na hora de montar um planejamento. Então, entendendo que planejamento é uma ferramenta administrativa para você controlar o que está acontecendo e remontar quantas vezes for necessário, vamos entender agora o que é hábito. Porque a gente tem que fazer planejamentos de bons hábitos. Se não virar hábito, tutor, vai ser um saco. Eu estou te adiantando porque eu já passei por essa estrada várias vezes e já vi vários tutores, alunos meus passarem também. Se não virar hábito, é um saco. A reclamação, ela tá aqui, ó, na ponta da tua língua. Porque não é uma coisa que você transformou de forma automática na tua vida. Se não tá automático, o teu cérebro, ele vai ficar cansado, ele vai fazer um esforço, porque ele tem que pensar. E é isso que faz as pessoas procrastinarem. Então, hábito. O que é hábito? O hábito, ele é dividido básico, resumindo, tá, gente? Tem uma ampla explicação para as questões do hábito. Mas, resumidamente, ele está dividido em três etapas. Onde você precisa de uma deixa, algo que te crie aquela lembrança que você precisa passar para a próxima etapa, que é a rotina. Então eu preciso de uma deixa, eu preciso de uma rotina estabelecida por mim, pré-estabelecida, e eu preciso de uma recompensa. Isso se chama loop do hábito. E o loop do hábito, doutor, ele existe na tua vida em vários campos da tua vida: emocional, profissional, familiar. Tudo tem loop do hábito, tudo. Só que a maioria das pessoas cria esses hábitos de forma. Maioria não. Algumas pessoas cria esses hábitos de forma inconsciente. A criação de um hábito, ela é muito frágil, é muito delicado. O simples ato de roer a unha não é um hábito que você provavelmente estava querendo criar, né? Mas ele foi criado por alguma situação. Então você tem uma deixa. Qual é a deixa? Passar o dedo e sentir uma pelinha, essa é tua deixa. Automaticamente a rotina é botar na boca e arrancar aquilo ali. E a recompensa, passar o dedo de novo e não sentir mais a pelinha. Isso aí talvez você não tenha pensado que você queria fazer isso aí. Mas de tanto fazer, tanto fazer, tanto fazer, acabou virando um hábito. Um hábito ruim? Um hábito ruim. Mas é um hábito. Então isso é para você perceber que a criação de um hábito é algo que pode ser inconsciente. E o que eu quero para você esse ano é que você passe a reorganizar os seus hábitos conscientemente. Se você fizer isso, você tem total autonomia sobre você, né? Para poder gerar as respostas que você precisa. Então, o hábito, ele precisa de um planejamento para ele poder ser um bom hábito. Então, vamos lá, por exemplo. Qual é um hábito que eu posso criar aqui? Eu tenho muita dificuldade de conseguir controlar a coceira de pata do meu cachorro. Isso é clássico, eu acho que a maioria das pessoas aqui deve ter essa questão. Cachorro lambe, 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 lampado. Então, como é que eu poderia criar um bom hábito para regularizar isso aí? Ele estando em crise ou ele estando em manutenção? Eu tenho que ter uma deixa. Qual é a minha deixa? O que eu gosto de fazer? Eu estou te falando uma experiência pessoal. E aqui é muitos dos tutores que eu oriento fazem também. É deixar o material que você vai utilizar em um local que seja de fácil acesso. Então, os meus alunos, eles trabalham muito com chás. Vocês já me viram falando sobre chá. E onde eu peço para eles botarem o chá? Na geladeira. Quantas vezes você abre a geladeira no dia? Já contou? Ah, Thaís, mas tu falou que o chá gelado, ele ajuda no efeito anti-inflamatório. Ok. É o argumento que eu tô te dando. É o argumento lógico para o teu cérebro que eu tô te dando. Mas lá dentro, de forma escondidinha, subconsciente, o que eu estou fazendo com a cabeça desse tutor? Eu estou deixando deixas. Ele abre várias vezes a geladeira, nem que seja para pegar, nem que seja para pensar. Ele vai abrir a geladeira, ele vai ver o chá lá dentro. A deixa é essa. Agora ele tem que estabelecer a rotina. Qual é a rotina? Aplicar. Então, quando é o momento bacana de aplicar? É de manhã para você? É na hora do almoço para você? É à noite? É depois que você volta do passeio? Eu gosto de aplicar quando eu volto do passeio. Para mim é automático. A minha deixa é o chá na geladeira e a coleira da Lala pendurada sempre no mesmo ponto. Que eu sei que determinado horário do dia, duas vezes ao dia, eu vou sair ali para passear com ela. E quando eu saio para passear, eu já tiro o chá da geladeira e já deixo lá no ponto onde eu vou lavar as patas delas e fazer a aplicação. É a minha rotina. Não sei qual vai ser a sua rotina. Mas você tem que estabelecer uma rotina assim que você vê essa deixa. E qual é a recompensa? Controlar, gerar resultados, né?
Então, se você quer gerar resultado, se você quer aliviar aquela lambedura, se você quer diminuir aquela vermelhidão, aquele inchaço, aquele cisto entre aqueles dedos, aquele incômodo insuportável do cachorro ficar chupando a pata a noite inteira. Não sei se você já chegou nesse estágio, eu espero que não, mas é um estágio que estressa. E aí você começa a gerar outros problemas com esse mau hábito do teu cachorro de estar lambendo a pata. Pode gerar distúrbios de comportamento, lesões crônicas e a lista é grande. Então é isso que você precisa restabelecer. Ficou claro, galera, o que é uma rotina, o que é uma deixa, o que é uma rotina, o que é uma recompensa? A recompensa que a gente quer aqui é resultado. Quando a gente gera o loop do hábito, ele precisa virar automático. Então essas aqui são as etapas que eu expliquei para você criar o seu planejamento. Agora, para aquilo ali fixar, para aquilo ali você fazer de forma automática e sem pensar, aquilo ali tem que virar algo que você anseia, você quer aquilo ali para a tua vida. Então, quando você vê a deixa, e toda vez que você repetir isso várias vezes, vai gerando aquela sensação do quentinho, do eu resolvi, da autoconfiança. Enfim, do faça você mesmo, vai gerando isso aí, sempre, sempre, sempre. E vai chegar um momento que quando você vê o chá, você já vai sentir a sensação do gostosinho, do eu vou resolver, do que bacana, como ficou essa pata. E é isso que você precisa fazer, fazer, fazer até gerar essa ansiedade pelo resultado, pela tua recompensa. O anseio pela recompensa é o que faz o hábito se fixar. Logo, o teu cérebro vai ver o chá, já vai pensar que ele conquistou o que ele queria e tem tão lógico que ele não vai deixar de fazer a rotina. E isso parece muito mecanizado assim falando, mas isso vira automático, gente. Só que tem que fazer. Por que que tanta gente reclama que não consegue resultado? Olha, esse ano uma coisa eu aprendi. Inspira, respira e não pira. Porque é individual a vontade de querer aprender. É individual. Cada uma das pessoas que evolui, ela tem o seu desafio para vencer. Ela tem a sua demanda energética para cumprir. Ela tem que pôr energia, energia naquilo ali que ela quer. Então, se você está gerando resultados, pode ter certeza que é porque você está trabalhando. Então, quando as pessoas me falam que elas não conseguem gerar resultados, eu sei que elas não estão tentando criar uma rotina para isso. Porque não é só uma vez que a gente faz, a gente tem que fazer várias e várias e várias e várias e várias vezes, até que pro teu cérebro aquilo ali vire um hábito. E aí, hábito, a gente faz automático. Tem várias coisas que você faz que são automáticos. Tirar o carro da garagem. Atravessar o sinal, a rua olhando pro sinal, se tá vermelho ou se tá verde. Isso é um hábito. Tu vai colocar o pé na calçada sem olhar pro sinal, se tá vermelho ou verde? Não. Mas é uma coisa que está automática na tua vida. Escovar o dente. Você acorda de manhã, você escova o dente antes de tomar café ou depois de tomar café? Depende da pessoa, depende do hábito da pessoa. E ela não pensa, ela acorda e faz. Isso é hábito. Isso vira uma questão automática na tua cabeça quando você treina, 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 treina. Então, se você já começou esse ano pensando no, ai meu Deus, isso vai me dar trabalho, para. Para, respira, você tá aqui pra gente aprender, pra gente evoluir. Não dá trela para esse pensamento aí que não vai te ajudar em nada, tá? Esquece ele vai te perturbar algumas vezes, mas é só uma questão de você dar importância ou não, tá? Então, dê importância à criação de novos hábitos. Eu vou fazer, eu vou fazer, eu vou fazer, até que isso aqui vai virar automático, isso aqui não vai me dar mais trabalho nenhum. Olha, tem uma frase clássica da maioria dos tutores que já deixaram depoimentos para mim, dos tutores capacitados. Que eu pergunto, gente, toma muito tempo de vocês controlar o animal? É unânime, 100%. Não toma tempo. Não toma meu tempo. Faz parte da minha rotina. Aí eu já faço automático. Várias respostas voltadas a isso. Por quê? Faz, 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 até que vira hábito. Então, o planejamento de hábito, para ele acontecer de uma forma eficiente e duradoura na tua vida, tu vais precisar fazer algumas coisas, tá? E não fazer algumas coisas também. Então, tentar fazer uma rotina sem se organizar visualmente vai ser um argumento para tua procrastinação. Então, se aquela situação que eu falo, né, dos planners, eu já tô no meu segundo planner aqui. Foi a primeira coisa que eu comprei nessa virada de ano. Porque se você não visualizar o que você quer, as suas metas,
vai ser muito mais fácil você desistir na primeira problemática, tá? Então, é um ponto que você precisa organizar. Compra um planner, pega um caderno, qualquer coisa que você... Planilha no computador, mas qualquer coisa que você possa visualizar a tua organização. Outra coisa, a procrastinação, ela é um ato de segurança do cérebro. O humano, ele procrastina naturalmente, por quê? Porque ele quer se cansar menos, o cérebro quer se cansar menos, e isso vai fazer com que a humanidade se perpetue por muito mais tempo. Porque eles estão se cansando, gastando menos energia. Instintivamente é essa a situação. Parece bobagem, mas é isso. Então, o ato de procrastinar, ele é algo instintivo do ser humano. Se você não perceber a sua procrastinação, ela vai tomando conta da tua vida. Só que a procrastinação, Tutu, em vez dela te gerar uma recompensa, ela vai te gerando um ato de frustração. E a frustração, ela vai levando a um distúrbio de ansiedade. E o distúrbio de ansiedade vai gerando um monte de outros problemáticos. Então, quando você pensa em procrastinação, eu quero que você linke automaticamente com a palavra frustração, tá? Pensa nisso, nessas duas palavras, para que você não tenha esse comportamento na hora de planejar. Se você está cumprindo o teu planejamento, já eu estou organizando todinho, e você não cumpriu o que você já planejou, você está procrastinando. Ah, Thaís, mas é que hoje não deu uma pinóia. Eu não viajei essa virada de ano porque a Lala tem crise de ansiedade. E eu não quero acabar com todo o trabalho que eu tive. E se eu tivesse que viajar, não, vai uma viagem família, alguma coisa assim, eu já ia treinar uma outra pessoa para fazer o que eu preciso que seja feito por ela. Então, quando você tem todo o conhecimento em suas mãos, o planejamento ele é só uma questão estratégica. Como é que eu vou mudar ou remodelar ele? Depende do que vai acontecer na tua vida agora. Então, o hábito criado, o hábito de cuidar do meu animal diariamente criado, você consegue definir várias formas de cuidar dele. Tanto você quanto outras pessoas que estão ao redor. Então, nada é desculpa. Outra coisa que é comum acontecer num planejamento é pular a rotina pré-estabelecida. Então, a procrastinação é aquele, ah, eu vou fazer mais tarde, vou fazer mais tarde e acabar indo para outro dia. E tem gente que já, não, eu estabeleci esse planejamento aqui, mas é porque hoje vai ter o aniversário de não sei quem e eu vou chegar tarde. Não, porque ontem foi virada do ano, eu acordei hoje meio com uma cabeça mais pesada, eu tô com muito sono, não vai dar para dar banho hoje e aí já deixa para outro dia. Pô, mas hoje é domingão, hoje é churrasco com a família, eu vou deixar para segunda. E assim a gente vai procrastinando. Então, pular rotina pré-estabelecida é o pior dos vilões para procrastinação. Não faça isso. E desistir na primeira dificuldade. Olha, vocês não são criança, já acabou já essa história de mimimi. Essa Thaís de passa a mão na cabeça, essa Thaís de... Não, gente, eu entendo. É porque realmente o teu caso é muito difícil, né? Realmente pra ti não funciona. Acabou. Ela ficou lá em 2021, lá no meado, na verdade. Vocês já sentiram a pressão nos últimos 6 meses, né? Eu já tô aqui sem papas na língua. Por quê? Porque, gente, pelo amor de Deus, não tem jeito. A responsabilidade é do tutor. Quem é que vai fazer? Se tu tá achando chato, tu acha que alguém vai querer fazer por ti? Agora, quando tu inspira uma pessoa, a outra pessoa vai falar, realmente, eu tenho que fazer isso aqui. Eu quero delegar uma função pra uma pessoa que vai ficar com o meu animal. Se eu não inspirar essa pessoa, se eu fizer aquilo ali de forma cansativa, aquela pessoa não vai ficar inspirada. Então, não dá pra gente trabalhar com esse pensamento negativo. Faz parte da tua rotina, o animal é responsabilidade tua, o filho é teu, né? A minha mãe falava que quem pariu o Matheus que o embale. E é verdade, quem pariu o Matheus que o embale tem que cuidar. Se tem uma outra pessoa pra te auxiliar, é uma coisa boba, é eventualidades, o resto é contigo. Então não dá mais pra gente ficar nesse mimimi. Ai, Thaís, não deu certo. Tá bom, replaneja, o planejamento não tá pronto? Replaneja. Para, inspira, respira, não pira e vai. Não pensa, senão a rotina quebra. Foca na recompensa, foca na recompensa. O que é que eu quero? O que é que eu quero? O que é que eu quero? Eu quero dormir? Eu quero dormir de novo. Se eu quero dormir de novo, eu vou ter que fazer isso aqui nessa pata. Eu vou ter que fazer pé de luvio todo dia assim. Pronto. Em algum momento, doutor, você fazendo todos os dias, vai virar hábito. Me escuta. Já passei essa estrada várias vezes. Então, desistir no meio do teu planejamento porque não deu certo, não saiu do jeito que você queria, tá fora de cogitação se você quer cultivar bons hábitos. Tá? E eu vou te falar 2 motivos do porquê você tem que fazer planejamento para cultivar bons hábitos. A primeira coisa, doutor, liberdade de tempo. Isso aí é uma coisa que todo mundo tem na boca para falar. Eu não tenho tempo. Todo mundo tem às vezes 24 horas do dia.
tá bom? A forma que você vai organizar o seu tempo que muda se ele vai ser um tempo de qualidade ou se ele vai ser um tempo que você desperdiçou. Tem muita gente que olhou para 2021 e falou: é, realmente meu ano foi uma bela bosta. Gente, tem. E tem gente que fala: nossa, quanta coisa eu conquistei esse ano. É o mesmo ano, todo mundo teve os 365 no dia, todo mundo passou pelas dificuldades da pandemia, todo mundo teve animal que entrou em crise, todo mundo levou o cachorro no veterinário, todo mundo fez isso. Agora, a maneira que você buscou para mudar aquilo ali é o teu pensamento que fez você ter essas duas visualizações. O problema, ele só é problema se você decidir que ele é problema. Pronto. Se você decidir que aquilo ali é apenas um obstáculo para o teu foco, para a tua meta final, não vai dar importância que aquilo ali nem tem, né? Às vezes a gente dá muita importância a uma coisa que não deveria estar pegando o nosso tempo. Então, quando você planejar e organizar bons hábitos, eu te garanto que tempo é uma coisa que para você vai ser assim: nossa, quanto tempo eu tenho? Essa parte emocional, ela é importante para a criação de novos hábitos também. Isso vai tudo te otimizar tempo, tá? Não é trabalhoso cuidar de um alérgico. Se tá trabalhoso, você precisa fazer mais a sua rotina até que ela vire um hábito, tá? Nunca mais ser pego desprevenido, é o segundo ponto. Se você tá ali de boa, acabei de terminar um tratamento, gastei aí uma grana, né? Gastei um rim, tô de boa aqui com o meu cachorro e do nada, nossa, como eu escuto isso. Thaís, tava bem, mas do nada ficou assim. Não ficou nada do nada. Começou com uma bolinha, começou com uma casquinha, começou com uma queda de pelo, um escurecimento local, um engrossamento de área local. Começou assim, eu sei. Eu tô há 9 anos nessa, gente. Eu sei que começou assim. E tu não sabe porque você não tá trabalhando o cuidado diário com o teu animal. Então, quando você planeja e cria novos bons hábitos, a inspeção e a observação são duas ferramentas que estão ali, ó. Sabe, tic-tic. A gente liga botão e desliga botão? É assim. Tu liga e desliga na hora que tu quiseres, a inspeção e observação. E ela deve ser feita todos os dias, porque ela tem que ser hábito. Porque se ela não for hábito, você vai ser pego desprevenido. E se ela for hábito, você nunca mais vai ser pego desprevenido. Então, tutor, duas coisas que eu tenho certeza que você quer nesse 2022: ter tempo para viver, para passear, para viajar e não ser mais pego desprevenido. Pegar aquela fatia exagerada do orçamento e colocar dentro de um tratamento que dali 2, 3 meses não vai mais funcionar. Tá? Então são dois ótimos argumentos para você colocar aí na sua lista do porquê planejar. E assim, tutor, eu falei muito de mim, né? Mas os meus alunos, eles todos têm uma rotina básica de cuidados com a pele. Não sei se você já me viu falando aqui nas minhas redes sociais sobre o skincare da Lala Maria. E o skincare dos outros animais também. O que é o skincare? O skincare é uma rotina, né? Não tem aquele cuidado do rosto que a gente tem todos os dias. O skincare do animal alérgico, ele é uma rotina que o tutor ele deve estabelecer de forma diária. E dentre muitos alunos que conquistam o título de tutor classe A, que são expertos em controle de crises alérgicas, eu tenho uma aluna da 10ª turma que ela me inspirou muito neste ano de 2021 a criar esse novo olhar sobre planejamento de hábitos, que é a Jéssica Fusa. Ela é uma personal organizer que eu tive o prazer e a oportunidade de ser mentora esse ano, porque ela tem uma cachorrinha que da 10ª turma, gente, é a mais, eu costumo dizer, periquitante. Ela tem muita sensibilidade. Ela tem assim uma sensibilidade que você nem imagina. Teve um relato que ela colocou na comunidade do Facebook, um alerta, né? Gente, cuidado com a maquiagem de vocês. Ela tinha passado maquiagem no rosto e a Lorelai foi dar lá um lambejo nela e a pequena não teve uma reação terrível, gente. Terrível. Olha a sensibilidade dela. Encostou na maquiagem da outra e começou a pipocar o processo todo. Então, ela foi uma aluna que para mim chamou muita atenção por conta da intensidade do quadro alérgico da Lorelai, da quantidade de vezes que ela entrou em crise desde a 10ª turma até aqui, da facilidade que ela tinha em reverter os quadros.
E ela não, eu nunca vi a Jéssica reclamando. Nunca, nunca. Posso estar enganada aí, mas eu acredito que eu nunca vi ela reclamar. E isso é uma coisa muito importante durante a organização de controle de crise. Porque independente da sensibilidade do teu animal, quando você tem uma rotina pré-estabelecida, você consegue reorganizar. E ela trabalhando com isso, claro que ia ter essa organização muito bem feita. Eu lembro da última crise que ela teve, não foi essa da maquiagem, foi uma outra crise, gente. E a barriga dela empipocou inteira. Eu até tava com a foto aqui, deixa eu ver. Olha, essa aqui é a dona Lorelai. Olha como é bonita ela, titia. Cara de princesa. Tá, essa aqui, ó, uma rotina dela aqui, ó, fazendo o skincare da Lorelai. Olha a barriga da Lorelai como tava. Tá dando coceira em mim isso aí. Então, essa foi uma crise que ela teve. Teve algumas possibilidades, algumas suspeitas dela ter entrado nessa crise. Mas na descrição da postagem dela, ela explicou a quantidade de ervas que ela já tinha colocado na Lorelai que não tinham dado o resultado que ela esperava, quantas vezes ela precisou trocar de protocolo, mas que ela conseguiu ajustar. E ao longo de 8 dias, doutor, olha como ficou linda essa barriguinha. 8 dias. 8 dias de um planejamento pré-estabelecido. 8 dias de dedicação a uma rotina de skincare. 8 dias que, se ela for contar ao longo desses 8 dias quanto que ela gastou de tempo, eu tenho certeza que ela não gastou nem 1 hora nesses 8 dias. Então, doutor, isso aqui é só um dos resultados de centenas de resultados que são gerados todas as semanas, todos os meses por alunos meus. Porque eles são condicionados a ter rotina. Ai, Thaís, dá muito trabalho planejar. Nossa, dá muito trabalho. Eu vou ter que tirar um tempão para ficar escrevendo aqui, para ficar digitando as coisas. Tutor, eu quero te dizer que sim, dá um pouquinho mais de trabalho. De fato, você está investindo em um tempo para que você tenha tempo. Então, quando você pensa que o planejamento ele toma muito do teu tempo, eu quero que você encare que é um tempo de 1 hora, talvez. Acho que nem isso. Para fazer um planejamento mensal, um planejamento anual, porque dá para fazer planejamento anual dos cuidados do cão alérgico. Quanto maior o teu planejamento, mais fácil fica a tua vida. Porque para ti não vai parecer algo distante, algo que ainda vai chegar. Ah, não, meu cachorro tem a dermatite apicada, mas eu só vou comprar o Simparic quando chegar o dia. Aí às vezes o dia não tem a promoção que você viu que tinha no mês passado. Às vezes naquele dia acabou no estoque. Nossa, quanto isso acontece com ração? Tutor sabe que ele matou alergia alimentar, a alimentação que ele precisa é aquela ali, ele já encontrou, ele já teve todo o desafio de testar e conseguir encontrar a ração que ele precisava, e aí ele dá uma bobeira e espera no dia para acabar a ração que ele tem que comprar a nova. Aí não tinha ração, mas ele comprou de outra marca do mesmo sabor. Não é a mesma composição, não é o mesmo fabricante, o cachorro é pipoca e todo. E aí, ai, Thaís, minha vida é horrível. Thaís, aconteceu isso. Poxa, gente, eu sei que o descontrole ele acontece nas bobeiras que o tutor deixa passar. Eu também sou tutora, se eu deixo passar alguma coisa, eu vou ter que corresponder aquilo ali. Vai ser a minha consequência dos meus atos. Então, gente, planejar não é trabalho. Planejar é te dar liberdade de tempo, tá? Outra coisa, já de cara já vem com aquele papo de eu não vou conseguir. Olha, se tu não vai conseguir, eu não sei, mas se tu tá falando que não vai conseguir, eu acredito em ti. Porque eu não te conheço, tu tá me falando que tu não vai conseguir. Eu tô aqui pra ajudar, eu tô aqui pra incentivar, eu tô aqui pra te orientar, te mostrar como é que é. Agora, se você já decidiu que você não vai conseguir, que isso aí não é pra você, eu não posso fazer nada. Eu posso continuar te mostrando, te incentivando, argumentando, pra te provar do contrário, pra ver se o teu cérebro começa a querer aceitar. Então, doutor, para. Se você tem esse hábito de vitimizar, de ficar reclamando, para. Porque toda vez que você repete, já ouviu aquela frase, aquele ditado de as palavras têm poder? Não é mentira. Tudo que você fala, você fixa uma mensagem no teu cérebro. Então, se você está falando que o teu animal não funciona para esse método, que o teu animal ele não pode ser controlado, que você não consegue por Y, X e Z,
tu já tá passando essa mensagem de para fixar no teu cérebro que você não consegue. Então, uma pequena mudança simples parece bobagem, mas é algo que eu faço com os meus alunos, principalmente com a galera do mapa do controle, agora que entrou, é: fala que você consegue, eu consigo todo dia. Bota na porta da geladeira, eu consigo. O skincare tá aqui embaixo, eu consigo. O skincare tá aqui embaixo. Eles têm o diário da pele. Tem que fazer o diário todo dia. Por quê? Porque é uma forma de todo dia ele lembrar que ele consegue. Então, tem que falar que consegue. E existem quatro formas, né? Eu disse para você que eu ia te contar como são as formas que funcionam para a criação de novos hábitos e as formas que não funcionam. Então, primeiro ponto, quatro pontos. Primeiro ponto vai ser: não coloca muitas tarefas logo de cara. Ah, eu vou dar banho hoje, também eu vou hidratar e também eu vou fazer pé-dilúvio. São três técnicas que são mais exigentes na hora da aplicabilidade. Então, elas vão te gerar mais tempo. E isso de cara, fazendo todas essas etapas no mesmo dia, vai parecer cansativo. Então, primeiro ponto, não coloca muitas tarefas que ocupem o teu tempo no mesmo dia. Dia de banho é dia de banho, dia de hidratação, todos os dias de hidratação. Se vai fazer o pé-dilúvio, faz num horário mais distante, tá? Não coloca muitas atividades. Má administração de prioridades. Define o que é importante e o que é urgente. O que é importante? Hidratar todos os dias um animal controlado. O que é urgente? Tratar todos os dias, duas, três vezes ao dia, aquela orelha ou aquela pata que está precisando de uma compressa. Porque se eu deixar aquela orelha ficar coçando, coçando, coçando aqui, ele vai estourar um vaso e ele vai gerar um motohematoma. Então isso é urgente, porque senão eu vou ter que operar esse cachorro, tirar esse sangue que está ali. Então, o que é importante, o que é urgente? Define isso para selecionar as tarefas do teu dia. Terceira coisa, estabelecer uma rotina num horário que você goste. Tem gente que não funciona de manhã cedo, tem gente que não funciona de noite, tá com sono, tanto de manhã quanto de noite. Ou de manhã aquela correria para sair para trabalhar, ou então à noite está muito cansado quando chega muito tarde da faculdade, não sei. Então coloque um horário que você esteja bem com você, para disponibilizar um tempo de qualidade, não é quantidade. Tá? E por último, não estimar o tempo que você vai levar para fazer aquela rotina. Tudo que você faz na sua vida, você leva um tempo para fazer aquilo: arrumar a casa, arrumar a cama, lavar uma louça. E se você não tem a condição de entender ainda essa estimativa, é simples. Coloca no cronômetro enquanto você está fazendo aquela atividade. Ah, quanto tempo eu levo para hidratar? Cronometra. Para você estimar o tempo, é importante você colocar no seu planejamento quanto tempo você vai levar. Isso vai ajudar teu cérebro a se manter mais alinhado, mais focado por mais tempo e vai te ajudar a estreitar até mais esse tempo, deixar ele mais curtinho ainda. Então, tutor, não fazendo essas quatro coisas, o que você precisa fazer? Definir o que eu falei lá no começo. Você tem que definir a deixa. Qual é a deixa? É o chá na geladeira? É o hidratante em cima do balcão? É do lado da escrivaninha da cama? Eu não sei. Coloque a sua deixa, defina ela. E cria a rotina. Qual vai ser a rotina? Quando eu vejo o hidratante, é aplicar onde? É aplicar no corpo todo? É aplicar na barriguinha? É aplicar na orelhinha? Defina a rotina. E por último, colha a recompensa. Se você ainda não consegue visualizar a recompensa, faça a recompensa que nem eu falo para os meus alunos. Façam as fotos. Semanalmente, faça fotos. Porque os resultados, eles não mudam do dia para a noite, mas eles mudam de forma gradativa. Se você deixar fotos para serem comparadas de forma periódica, você consegue ter o gostinho da recompensa. Pô, olha como é que ele estava na semana passada, olha como ele está agora. Eu que consegui. E para eu conseguir isso aqui, eu que fiz essa rotina aqui. E o que me levou a fazer essa rotina foi essa deixa aqui. Então você faz aquilo, até que aquilo crie uma ansiedade por aquela recompensa. E uma vez criada a ansiedade pela recompensa, você tem um hábito criado. Simples assim. Show, né, gente? Então, façam essas três coisas. Começa colocando poucas atividades no teu planejamento, tá? Não sai fazendo: ah, eu quero fazer várias coisas porque meu cachorro tá muito intenso. Não, gente. Passa só um chazinho na pele. Tu ainda não faz nada? Passa só um chazinho na pele. Não inventa muita história. Primeiro que você ainda não sabe, não tem ninguém para te orientar direito. Você pode fazer isso aí de forma insegura, né? E aí vai gerar um resultado negativo e uma frustração, tá? Então começa com pouca coisa, com o que você tem segurança de fazer de preferência. Estabeleça o que é importante e o que é urgente.
Se você tá com um quadro urgente, foca logo em resolver essa parada, porque senão aquilo vai ficar martelando na tua cabeça. Tá com um cisto que tá para estourar ali, aquilo ali é urgente para você reverter. Porque cisto no dedo, o cachorro lambe mais. Se ele lambe mais, ele vai machucar outras áreas da pele, de repente até desenvolver novos cistos. Então, de repente, essa pata ela é muito mais urgente do que a hidratação das costas, que tá bonita. Tá? Então, de repente, não é mais banho que tu precisa, mas é uma rotina de pedilúvios mais frequente. Então, estabelece o que é urgente, o que é importante, tá? E estimar o tempo que você vai levar para fazer isso. Cronometra. Não consegue estimar? Cronometra. Em algum momento você vai definir o tempo que você vai estar levando, tá bom? E para você começar, tutor, eu quero que você comece listando hoje, tá, as tarefas que você pretende cumprir com o seu animal. Estime o tempo que você vai levar para fazer cada uma delas. E eu não tô falando das tarefas do teu dia todo, eu tô pedindo só das tarefas que você tá voltada pro seu animal. Se você vai inspecionar hoje, se você vai hidratar hoje, se você vai dar banho hoje, estabeleça isso, tá? Quiser fazer o teu planejamento do resto da tua vida também, pode fazer, aproveita. Isso aí vai gerando a sua transformação. Bons hábitos geram novos bons hábitos automaticamente, tá? Estima o tempo e estabeleça. Essa aqui é a master top da dica. Estabeleça metas claras. Qual é a tua meta? Eu quero em 30 dias eliminar essa otite, tá? Isso é uma meta clara. Eu quero em 6 meses ter meu animal 100% controlado. Metas claras e metas possíveis, tá? Não adianta você achar que aquela pele crônica que tá grossa, tá toda engelhada, tá escura, tá fedida. Não adianta você achar que aquele pelo que caiu 100% do corpo, que ele vai voltar em 15 dias, que ele não vai. Você vai levar aí de 30, 60, 90 dias, dependendo da intensidade do teu animal. Então, metas também possíveis, tá? E coloca elas bem claras em algum local que você possa visualizar todo dia. Tipo assim, ó, isso aqui é o meu quadro de postagens semanais. Então, é uma coisa que eu sei que eu tenho que fazer todos os dias. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. E tá claro, eu entro aqui no escritório, a primeira coisa que eu vejo é ele. Então, é a minha deixa para eu realizar a minha rotina de gravações. Então, deixa suas deixas claras, suas metas claras em um local onde você possa realizar, visualizar ela de forma clara e diária.